jingles right in my car. Oof, bate aqui. Ah! Mamãe, eles vão sair. Não, filha. Não te preocupes, vamos almoçar todos juntos. Dê um novo sabor de galinha aos seus pratos com o novo caldo Maggi Rico Sabor Galinha. Vão ser deliciosos como nunca. Então, tu querias sair? Sair? Eu? Nunca! As suas refeições nunca foram tão deliciosas e especiais como com os ricos sabores da Maggi. Galinha, cebola, alho e carne. O amor cozinha-se com Maggi.